A Secretaria de Agricultura do município de Codó está de parabéns. O município, na pessoa do secretário Antônio Zaidan, tem dado apoio ao pequeno e ao produtor que está iniciando, que é o meu caso. Tanto em consultoria técnica quanto na disponibilização de maquinário e implementos agrícolas que viabilizaram a produção agrícola. A diferença que é ter este apoio? Olha, é importante do ponto técnico, porque quem não tem o conhecimento técnico busca a agricultura através dos técnicos que ensinam a correção devida, a adubação e todo o processamento da lavoura, e da parte do maquinário, porque reduz o custo do plantio, possibilitando e viabilizando o pequeno produtor a entrar no mercado. Toda a Secretaria de Agricultura com corpo técnico está disponível para todo o agricultor, tanto o pequeno produtor como o produtor iniciante, que é o caso aqui do Dr. Tiago. E é necessário que nós precisamos vir em loco, visitar e ver como é que está o desenvolvimento do plantio. Com certeza, mais uma vez, nós estamos aqui hoje no Sítio Barro, próximo aqui do bairro São Francisco, fazendo uma vistoria, uma fiscalização. Nós já estivemos aqui anteriormente com as máquinas da Prefeitura, da Secretaria de Agricultura. E hoje nós estamos voltando, retornando a esta área para ver como está o plantio. E está de excelência, com um apoio devido dos técnicos, dos nossos agrônomos, para que realmente o agricultor possa ter no nosso querido prefeito Dr. Zé Francisco a gestão que é de restabilidade, para que realmente o pequeno agricultor possa ter na Secretaria de Agricultura, no secretário Antônio Zaidan, com os nossos técnicos, com o prefeito de Codó e com o agricultor familiar, o respaldo para que possamos alavancar cada vez mais o nome do nosso querido prefeito de Codó, Dr. Zé Francisco.